Essa é a Embaúba, árvore casa, habitat de formigas. Da forma presente em suas folhas, criei minha antena, a antena oca. Toda oca, toda casa, guarda um oco em seu interior. Com a minha antena oca, caminho pela mata. Vou em busca do Aú, a fala da mata, as trocas e inúmeras correspondências ali presentes e desapercebidas. Esse fluxo energético, eletromagnético, é natural. Ele corre pelo meu corpo, ele corre pelos outros seres, organiza a vida. Organiza a forma das coisas. Quero ouvir esse som, o som que forma e informa. Eu me movimento a partir dele. Meu corpo casa, meu corpo oca, meu corpo embaúba. Ouvir as ondas pelo espaço é encontrar um novo jeito de se situar. Isso que eu escuto é uma fração do infinito, amplificada pela antena oca.